Bom dia, gente. Hoje eu estou aqui porque eu vou fazer pastéis de batata doce com farinha de aveia. Eu agora estou assim, só fazendo receita para dieta. E olha, eu digo para vocês que já emagreci, foi muito. Então, gente, essa receita de pastel é assado, né? De batata doce. Aqui eu peguei duas batatas doce média, né? E cozinhei, né? Aí já amassei. Então ele só vai ser com quatro ingredientes: a batata doce, não é? É uma colher de manteiga derretida, três colheres de sopa de farinha de aveia e o sal a gosto. Aí pronto, é só mexer. Bom, e o recheio aí você pode colocar o que você quiser. Eu vou colocar carne moída, né? Já refoguei ela, temperei bem temperadinha, como vocês sabem. Pode fazer o recheio de frango, recheio de presunto com queijo e sei lá. Então eu vou fazer hoje com carne moída, né? Bom, agora eu vou colocar aqui a farinha de aveia. Já coloquei a manteiga, né? E as três colheres de farinha de aveia. E vou colocar o sal. Sal é a gosto. Bom, gente, eu coloquei mais uma colher de farinha de aveia porque eu acho que minhas batatas estavam bem grandes, mas se são pequenas dá para colocar três colheres de farinha de aveia. Aí ela tem que ficar desse jeito aqui, ó, que dá para você, né, abrir a massa e fazer o pastel. Bom, aqui está minha carne moída, bem temperadinha, refoguei naquele jeito, né? O nosso recheio vai ser hoje esse. Bom, gente, aqui eu forrei a tábua, né, com esse plástico. E agora nós vamos fazer os nossos pastéis. Bom, aqui, não é? Eu cortei com minha forminha, gente. Como eu estou com a mão só, eu tenho que consertar minha ring light, né, pra poder eu colocar meu celular. Então, eu cortei com a forminha, né? E agora eu vou colocar o meu recheio. E vou dobrar, é? Olha aqui, coloco o recheio, né? O tanto que você queira. E aí dobra. Assim a gente vai fazer com todos os outros, que vocês já sabem como é que faz um pastel. Bom, gente, aqui, olha só. Já fiz os meus pastéis. Renderam doce. Olha, ali na outra forma. Agora eu vou pincelar com gema de ovo e meu forno já está aquecendo e vou colocar para assar. Quero dizer para vocês também, né? Eu coloquei em cima aqui da tábua, mas vocês podem colocar em cima de uma pedra de mármore e aí coloque uma farinha de trigo, né? Para ele não grudar. Aí você faz um bolinho dele e amassa assim com a mão, né, para ele ficar mais. Você não precisa amassar com o rolo, não, porque a massa dela é mole, né? Então amassa com a mão e faz o pastel com aquela forminha, né? Coloca em cima, pronto, sai a forma. E quando você for dobrar ele, não aperte com garfo, porque a massa é mole. Você vai apertando com os dedos, né? Se você quiser, né, o pastel assim, né, com algum mais bonitinho, aí eu coloquei aqui um garfo mais bem de levinho, só para dar um estilozinho, né? Bom, gente, já pincelei com os ovos, né? Com a gema de ovos. E agora vou para o forno. Bom, gente, olha como ficou os meus pastéis. Olha isso, para tomar com um cafezinho. Olha só. Bem gostoso mesmo, olha. Ficou bem firme, vou mostrar aqui para vocês. Olha, é muito bom, muito bom mesmo. Olha, gostei dos meus pastéis de batata doce com farinha de aveia. Thank you.
Muito bom. Olha só. Ó. Muito bom mesmo. Ótimo. Gostoso, gente. Vocês façam que vocês vão amar. A massa é, né, bem macia, saborosa, né? Você pode rechear com qualquer recheio que você tiver. Então eu recomendo, é saudável, né? Bom para um café da manhã, para um lanche. E vamos agora tomar com cafezinho. Está aí a nossa receita, né? Ótima. Ótima mesmo. Igual pastelzinho normal.